TV Câmara, Campinas. Olá, muito boa tarde para você. Bem-vindo, bem-vinda. Nós falamos ao vivo aqui da Câmara Municipal de Campinas, onde se inicia neste momento uma reunião ordinária da Comissão Permanente da Mulher. Essa comissão é presidida pela vereadora Mariana Conte, que vai conduzir a reunião de forma remota. Fique com a gente. Boa tarde a todas e todos, boa tarde a você que está nos assistindo pela TV Câmara, pelas redes sociais. Quero cumprimentar também toda a equipe que está proporcionando, né, toda a equipe de funcionários que torna essa sessão, essa reunião da Comissão da Mulher possível. A gente está dando início, então, à primeira reunião da Comissão da Mulher desse ano. Quero cumprimentar também e agradecer a presença da vereadora Guida Calisto, que está aqui com a gente. É a vereadora Guida Calisto, que é membro da Comissão da Mulher, e aqui representando o vereador Gustavo Peta, que também é um parceiro, é membro aqui da Comissão da Mulher também, o Henrique Brazão. Vamos dando início, então, ao debate, né, essa discussão. Essa reunião nós convocamos com a pauta do feminicídio. Esse é um tema que a Comissão da Mulher tem se debruçado já faz algum tempo, e a gente teve, infelizmente, nós começamos o ano de 2022 com casos de feminicídio, e eu quero trazer um caso que circulou na mídia, o qual nós lamentamos bastante, e já expressamos aqui a nosso sentimento de solidariedade aos amigos e familiares das vítimas, e que é um caso que ele exemplifica o que é o feminicídio, porque eu acho que é sempre bom retomar essa categoria de feminicídio, né? O feminicídio foi um triplo feminicídio, no qual o agressor matou a mulher de 34 anos, a mãe, uma idosa de 71 anos, e a filha, uma criança de 3 anos. Né? São mulheres que foram assassinadas pela sua condição de mulher, e é isso que tipifica o feminicídio. O feminicídio foi tipificado em lei a partir de 2015, foi um grande avanço no sentido de tornar isso um crime hediondo, e para além disso também possibilitar estatísticas. O que significa que a mulher foi assassinada pela sua condição de mulher? Nesse caso, desse triplo feminicídio, é exemplar no sentido de que o agressor, a pessoa que cometeu esse assassinato, tinha uma relação íntima com a mulher. Ele era o pai da criança, ele era marido, companheiro, enfim, né, dessa mulher, e ele era genro dessa mulher idosa. E essa é uma característica que diferencia muitos, e essa tem uma distinção de gênero, né, que nós dizemos, na verdade, quando a gente pega os dados, a gente vê que a maior parte dos assassinatos de mulheres acontecem por pessoas que a mulher tem relação íntima, e uma grande parte acontece dentro de casa, dentro de relações familiares. Isso, quando a gente pega os dados, a comparação dos assassinatos dos homens, geralmente os homens são, né, nós lamentamos igualmente, mas a gente vê que tem características diferentes, né? Então, esse caso de ter dos assassinos de mulheres terem uma relação íntima com as vítimas é uma situação que é uma particularidade dessa relação de gênero, dessa relação de desigualdade, do machismo que é construído na nossa sociedade, o qual o homem muitas vezes se sente como posse, domínio, e acaba se sentindo no direito de decidir sobre a vida e a morte das pessoas com quem ele se relaciona. E, na verdade, o que nós comentamos, e esse é o acúmulo que todo o movimento de mulheres, o movimento feminista, as estudiosas, principalmente, né, que vem debatendo a questão da violência doméstica, apresentam, é que o feminicídio ele é o desfecho mais trágico de um ciclo de violência. E, nesse caso também, as entrevistas né, que foram realizadas apontam que já havia uma situação de constante violência, de muitas brigas e de agressões. Na verdade, isso significa que o feminicídio pode ser evitado, né? Então, quebrar o ciclo de violência.
Acho que é importante aqui dizer também o que é o ciclo de violência, né? O ciclo de violência, e muitas vezes eu tenho certeza que muitas mulheres podem se reconhecer nesse ciclo de violência, né? E é importante que a mulher se reconheça dentro de um ciclo de violência. Esse ciclo de violência, ele tem fases. Ele tem a fase da agressão, a fase da briga, da tensão, da agressão. Tem a fase da lua de mel, da reconciliação, da lua de mel. E nessa fase, muitas vezes, a mulher acredita que vai melhorar, que as coisas vão ser diferentes, que, enfim, existe um arrependimento expresso pelo agressor, mas o ciclo volta novamente numa situação de tensionamento, numa situação de agressão. Os estudos apontam que as agressões tendem a ficarem cada vez mais violentas e podendo chegar, então, nessa situação de feminicídio. Então, quebrar o ciclo de violência é super importante. A violência física, ela é acompanhada de uma série de outras violências, né? A violência psicológica, porque não existe a violência física sem violência psicológica, e a violência psicológica, ela é tão grave, né? É difícil você medir o que a gravidade de uma violência, né? Mas ela tem a sua gravidade. A violência psicológica, a violência patrimonial, que é a violência no qual o homem tem o controle sobre os bens da mulher, sobre o salário, o rendimento, ou usa talvez uma dependência econômica como uma forma de manter a mulher nessa relação de dependência econômica e afetiva, né? Existe uma característica desse processo de violência, que é a culpabilização sistemática da vítima, ou seja, de sempre colocar a mulher na situação de que ela é culpada pela agressão que ela está sofrendo. Isso é importante também, que é importante que as mulheres reflitam sobre isso, se elas se reconhecem nessa relação. A violência psicológica passa por uma situação de humilhação, de quebra de vínculos. Se o seu companheiro ou, enfim, né, e é importante dizer que essas relações, elas não são, elas podem, relações de violência de gênero podem acontecer em relações homoafetivas também, mas se a mulher se reconhece numa situação em que você está passando por uma situação de humilhação constante, de uma tristeza constante, do controle do acesso às suas relações, se ele não deixa você ter acesso aos seus amigos, à sua família, você pode estar passando por uma relação abusiva e violenta. Então, essa é uma questão, e a gente sabe muito bem, né, e essa tem sido a nossa briga, a briga de que uma mulher que está numa situação de violência, ela precisa do auxílio do Estado. Nós sabemos e quero saudar muito os movimentos de mulheres, as organizações da sociedade civil, que têm feito um trabalho importante de diálogo e apoio em relação de apoio às mulheres, mas o apoio da instituição, dos órgãos do Estado, ele é fundamental, né? É muito importante que a mulher busque apoio nos seus familiares, nas suas organizações, nos movimentos, nas instituições religiosas, enfim, isso é fundamental. Mas o apoio do Estado, ele é importante porque é o Estado que pode acionar os mecanismos, né? Pode acionar os mecanismos para fazer valer a Lei Maria da Penha. Então, pode acionar uma delegacia da mulher, pode acionar uma casa-abrigo. É importante dizer que aqui em Campinas existe uma casa-abrigo, uma casa sigilosa. Em caso de risco de vida, a mulher pode procurar essa casa-abrigo, encaminhado pelo Centro de Referência da Mulher. Aqui em Campinas existe o CEAMO, o Centro de Referência da Mulher, que presta assistência jurídica, psicológica e assistência social para a mulher em situação de violência. A gente tem também, e foi uma conquista, o SERAV, que é o Centro de Responsabilização do Autor de violência, uma questão que nós faltamos, que nós conquistamos e trabalhamos aqui. Então, essa breve introdução, já ia me esquecendo também, você que está acompanhando, quiser participar, mandar sua dúvida, mandar seu comentário, entre em contato com a gente pelo telefone 99897-0050. Nós vamos aí poder responder. Tem aqui tá também o meu e-mail, então pode entrar em contato com a gente para interagir. Eu, dando encaminhamento aqui à reunião, nós
discutimos no final do ano passado, eu, a vereadora Guida Calisto, a vereadora Paula Miguel, fizemos uma visita no centro, no CEAMO, no Centro de Referência da Mulher, e eu acho que é importante a gente aqui colocar algumas impressões, né? A Guida está presente aqui também, acho que depois vou passar a fala também para a vereadora Guida e para o Henrique, caso queira usar a palavra, mas colocar algumas impressões dessa visita no centro de referência. E durante essa visita, nós solicitamos alguns dados estatísticos do próprio centro de referência. E eu formalizei esse pedido via requerimento, recebemos a resposta, eu quero trazer aqui, comentar com vocês, né? A gente pode depois disponibilizar nas nossas redes, nas redes sociais, posso disponibilizar também para a vereadora Guida, né? Para a vereadora Guida ter conhecimento desses dados. Mas algumas questões chamam a atenção. O que foi fornecido para a gente pelo CEAMO foi os dados de atendimento no centro de referência de 2013 a 2021. Então, eu vou passar aqui brevemente os números, porque eu acho que os números dizem bastante sobre algumas lacunas existentes no serviço aqui na cidade de Campinas. Em 2013, o CEAMO teve 1.281 atendimentos. Em 2014, aumentou 1.699 atendimentos. Em 2015, 1.529, ou seja, teve um leve decréscimo. Em 2016, um grande decréscimo, 1.051. Em 2017, volta a aumentar, 1.406. E foi em 2017 que eu assumi a presença da Comissão da Mulher e nós começamos então a tratar de forma bastante sistemática. Outros vereadores já tinham trabalhado antes, né? Assim, enfim, é um tema recorrente, mas é a partir daí que eu posso dizer sobre o trabalho da Comissão da Mulher. Então, em 2017, 1.406, em 2018 tem um salto, 2.574 atendimentos. Em 2019, 2.954. Então, chega a quase 3 mil atendimentos. Em 2020, esses atendimentos caem para 978. Então, quase um terço dos atendimentos em relação a 2019. Em 2021, tem um leve aumento, 1.156. É isso, né? Até 2021. Então, vejam, a gente sabe, isso foi debatido e nós dialogamos sobre isso com a Coordenadoria da Mulher, com a presença da secretária da Assistência Social, com os funcionários lá do CEAMO. Nós sabemos que existe esse decréscimo de 2020 e 2021. Ele tem uma questão que é a pandemia do coronavírus, né? A pandemia do coronavírus. Ela mudou as relações dinâmicas, sobretudo para as mulheres. Ela foi acompanhada da perda das relações sociais, ela foi acompanhada da dificuldade e desse isolamento. Contudo, a gente fazendo a avaliação dos dados nacional e estadual, a gente vê que nacional e estadualmente houve um aumento da procura pelos serviços de que atendem as mulheres em situação de violência. Em 2021, o estado de São Paulo teve um aumento de 75% na procura de atendimentos às vítimas de violência em relação a 2020. Então, no estado de São Paulo, só no estado de São Paulo, esse aumento foi de 75%. E as mulheres sabem, na realidade, que a pandemia do coronavírus, ela não diminuiu a violência, ela aumentou a violência, porque as mulheres em situação de isolamento social, muitas vezes em situação de isolamento social com seus agressores, as mulheres que não podiam fazer isolamento social, embora tivessem que trabalhar, fazer as tarefas do cotidiano, a gente sabe que a gente viu menos os amigos, teve menos relação com as comunidades, e isso é fundamental, essa rede de relações, ela é fundamental na vida da mulher, né? Então a gente sabe que, embora mesmo a mulher que não conseguiu fazer um isolamento social total, muito por conta do trabalho, essa mulher, ela teve perda em termos das relações que ela estabelece geralmente. E isso agravou a situação de dependência afetiva, né?
existe uma questão da perda econômica, e a gente está vivendo isso, né? Quer dizer, um empobrecimento geral das mulheres, com o aumento do custo de vida, com o aumento do desemprego e com a precariedade, né, dos serviços públicos, com todo o caos que nós vivemos e ainda estamos vivendo. Para além disso, a gente teve uma dificuldade dessa mulher acessar os serviços. Então, assim, nós sabemos a causa, mas essa causa, ela não pode servir como álibi para, quer dizer, é preciso que a gente entenda que existia um problema que é necessário que a gente trabalhe sobre ele, que é o fato das mulheres terem, nesse momento de isolamento social, e a gente não terminou a pandemia, nós sabemos que, embora a gente está vivendo aí, graças à vacinação, uma situação melhor do que 2021 e 2020, essa pandemia ainda não terminou. Então, é necessário que nós estejamos preparados e que a gente possa, a partir dessa leitura, aprimorar os canais de acesso das mulheres aos serviços que atendem as mulheres em situação de violência. O SEAMA também nos encaminhou os boletins de ocorrência, né? Os boletins de ocorrência na Delegacia da Mulher. É importante diferenciar o que é o centro de referência do que é a Delegacia da Mulher. A mulher que procura o centro de referência não está condicionada a fazer uma denúncia. A gente sabe que muitas vezes a mulher, para fazer uma denúncia, ela precisa estar segura, ela precisa entender quais são as consequências da denúncia, quais são as implicações da denúncia na vida dela. Então, a mulher, inclusive para ela poder tomar a decisão de fazer a denúncia, muitas vezes a mulher procura o centro de referência para ter seus direitos esclarecidos, para ter uma compreensão da Lei Maria da Penha, para saber as implicações, para saber quais são as implicações de uma denúncia. Então, a procura do SEAMO não está condicionada a fazer uma denúncia, embora é muito importante que as mulheres também realizem as denúncias. Então, os boletins de ocorrência em 2021 foram 503 denúncias, em 2020 caiu para 405. Não, eu inverti. 2019 foram 540, em 2020 caiu para 405 e 2021 503. Então, talvez aqui nesse caso tenha que houve a variação foi menor, embora a gente veja aí que existe uma distância entre o que as mulheres que procuram o SEAMO e as mulheres que de fato realizam um boletim de ocorrência, existe uma distância grande, né? Por exemplo, em 2019, que foi quando a gente bateu quase 3 mil atendimentos no centro de referência, a gente teve 540 denúncias, né? Então, quer dizer, muitas mulheres não estão fazendo denúncia, e eu acho que é importante que a gente entenda o porquê essa mulher não está fazendo a denúncia em relação ao agressor, mas houve uma pouca variação de 2020 para 2021. Vejam, então, eu acho que tem algumas questões aqui que eu quero. Para encerrar essa introdução, eu quero discutir aqui. Antes que eu me esqueça, nós fizemos um questionamento, e isso também foi apontado a partir do diálogo com as trabalhadoras do SEAMO, uma mudança de fluxo no atendimento. E nós, nesse requerimento, eu questionei sobre o que teria sido essa mudança e o que teria justificado essa mudança de fluxo, né? E aí a resposta que foi enviada foi uma resposta de que hoje os boletins que oriundos da Delegacia da Mulher, eles estão sendo encaminhados para a Coordenadoria de Políticas Públicas para mulher, para a Coordenadoria de Políticas Públicas para as Mulheres, de maneira eletrônica e diariamente, em forma de bloco, encaminhado para o SEAMO e também para o SERAV, de forma a agilizar e garantir o atendimento às mulheres vítimas de violência. Vejam, o argumento que foi apresentado para a gente no SEAMO foi de que isso possibilitaria um melhor tratamento dos dados e possibilitaria uma melhor distribuição. Mas na resposta que nós recebemos, isso não está dito, né? Quer dizer, se essa mudança de fluxo, os boletins de ocorrência, eles adicionou-se uma nova etapa. Então, ao invés de o boletim de ocorrência ir direto para o SEAMO, agora o boletim de ocorrência está indo para a Coordenadoria de Políticas Públicas para as Mulheres e depois indo para o SEAMO, quer dizer, existe é necessário que se tenha uma justificativa do porquê que essa etapa foi adicionada, né? Quer dizer, porque em que medida que essa etapa
ajudou ou agilizou? Então, eu acho que esse é o primeiro questionamento, que a resposta que nós tivemos da Secretaria, do Executivo, não discorre sobre isso. Eu acho que nós temos que insistir nisso. O requerimento é um mecanismo formal que nós temos, acho que nós temos que insistir, porque senão a gente pode considerar que pode ser apenas uma medida, uma burocracia, um passo a mais, que não necessariamente ajudaria. Para além disso, os dados que foram apresentados, eu quero que já colocar como proposta também, para a gente fazer um novo requerimento, porque os dados que foram apresentados, eles apresentam os números, mas dizem poucos, os números apenas, eles podem dizer muito, né? A gente precisa entender o que está por trás desses números, né? Esses números não dizem qual é a origem, quem que está sendo, porque o SEAMO, ele tem a porta aberta, aquela mulher que procura o centro de referência, mas ele pode ter um encaminhamento também do centro de saúde, o um encaminhamento da própria delegacia da mulher, né? Então, quando a mulher faz o boletim de ocorrência, esse boletim de ocorrência é encaminhado para o SEAMO. Existem outros, o DISC 180, eu acho que é importante também, o DISC 180, que é um mecanismo de denúncia nacional e que, ao fazer a denúncia, essa mulher ela é encaminhada para o centro do SEAMO, ou seja, acho que a gente precisa detalhar esses números e a gente pensar qual é a origem desses atendimentos, para a gente saber o que está funcionando, o que não está funcionando, e a gente intensificar o aprimoramento. Os centros de saúde estão encaminhando para o SEAMO, né? O quanto está vindo do DISC 180? O quanto que é a procura da porta aberta? Quer dizer, a gente precisa intensificar, inclusive, a própria divulgação dos números, dos telefones. A TV Câmara faz isso de forma sistemática, a gente tem feito também de forma sistemática, né, nas nossas redes, os mandatos fazem essa divulgação, mas é necessário também que a Prefeitura intensifique esse processo de divulgação do serviço. Para além disso, eu quero aqui colocar uma questão, ressaltar novamente uma questão que nós já tratamos na Comissão da Mulher, que é a necessidade urgente da ampliação da equipe do SEAMO. Isso, vou passar depois para a vereadora Guida, mas, Guida, eu fiquei assim, depois dessa visita, para mim, assim, ficou, já tinha entendimento, né, quer dizer, que a gente tem um centro de referência da mulher aqui na cidade de Campinas, que tem 1 milhão e 200 mil habitantes, né? Que tem uma equipe, uma assistente social, uma advogada e uma psicóloga. A gente não precisa muito esforço para entender que é insuficiente, né? Quer dizer, uma equipe é insuficiente. Estar lá no SEAMO, a gente entende a importância do centro de referência e a importância de ampliar a equipe. Nós discutimos isso durante a votação da lei orçamentária. Chegamos a discutir que a gente deveria fazer um pacto entre os vereadores para que a gente aprovasse a destinação de verbas específicas para ampliação da equipe do SEAMO. Apresentamos emendas nesse sentido, e as emendas foram rejeitadas pela maioria dos vereadores. Então, também aqui, acho que a Comissão da Mulher precisa ter uma posição muito firme no sentido de que essa casa tem a obrigação, muito se diz, muitos vereadores assumem o compromisso com, falam sobre a questão do combate à violência, então a gente precisa aqui intensificar uma pressão para que essa casa decida apresentar, então, na discussão orçamentária, a gente atribui verbas destinadas especificamente para o SEAMO, e a gente precisa aumentar a pressão sobre o executivo, sobre o prefeito Dário Saad, para que o prefeito Dário Saad, então, faça um direcionamento, a contratação de profissionais para ampliar a equipe do SEAMO, porque é fato, assim, a gente tem aqui, nós temos uma queda do número de atendimentos, mas mesmo com essa queda, o fato é que a equipe a equipe está sobrecarregada, as mulheres estão demorando um mês para conseguir o atendimento, e não dá para exigir da equipe, a equipe ela faz o que pode,
né? Mas o fato é que apenas uma equipe não dá conta de fazer esse atendimento. Para além disso, a ampliação da equipe do SEAMO, ela pode, inclusive, fazer um atendimento territorializado, um atendimento que remetido ao SEAMO com uma política específica, né? Então, acho que é importante isso, que seja funcionários do SEAMO, que pensem as estratégias em conjunto. É importante, o SEAMO funciona na região central, é importante que o SEAMO se mantenha na região central, porque a gente sabe que o afastamento do território, muitas vezes, quando está muito perto do território, da vida dos vizinhos, isso pode colocar em risco a vida da mulher, porque muitas vezes a mulher vai procurar ajuda escondida do agressor, né? Então, é importante a manutenção ali na região central do SEAMO, mas o fato é que é difícil o acesso. Então, poderia, se a gente tivesse uma ampliação da equipe, a gente poderia ter SEAMO atuando de forma também territorializada nas periferias, nas várias regiões da cidade, no Campo Grande, no Ouro Verde, Padre Anchieta, enfim, que a gente pudesse ter essa territorialização. Então, é urgente a questão da ampliação da equipe do SEAMO. Para finalizar, no requerimento foi mencionado o SERAV. O SERAV está em funcionamento, foi uma reivindicação aqui da Comissão da Mulher, do SERAV, que é o Centro de Responsabilização do Autor de Violência, que é um centro onde o autor de violência ele vai ser obrigado, teoricamente, essa foi o primeiro entendimento durante os debates que nós temos na Comissão da Mulher, seria participar do centro do SERAV, seria parte da pena do agressor, né? A Lei Maria da Penha prevê isso, a Lei Maria da Penha prevê, ela exige que a parte da penalidade do agressor de mulheres seja essa penalidade educativa, essa penalidade, e os dados mostram, em todos os lugares onde foi implantado, mostra-se que houve uma queda no número de incidência. Mas aí é uma questão, porque quando nós conversamos, quando a Secretaria esteve presente, não estava estabelecido com a vara de juizado especializado, que inclusive foi uma demanda, uma reivindicação aqui da Comissão da Mulher, não estava estabelecido que o SERAV atenderia nessa modalidade de cumprimento penal, né? Cumprimento com parte da pena. Houve se apresentou de que a Secretaria, a Coordenadoria da Mulher, apresentou que nesse primeiro momento seria uma procura voluntária. Eu quero já deixar aqui registrado que eu acho que a procura voluntária ela é insuficiente, a gente precisa que o atendimento no SERAV seja parte da penalização do agressor, e é importante também que os dados estatísticas do SERAV sejam quantificados desde o início, né? Eu estou dizendo isso porque é um serviço novo que está se estruturando, a gente tem feito uma batalha, inclusive, para conseguir verbas federais, né? Deputada Samia Bonfim, conseguimos aprovar via deputada Samia Bonfim, que é do meu partido, a destinação de verbas federais para implantação do SERAV, mas é necessário que essa implantação a gente tenha dados produzidos para a gente acompanhar o funcionamento e ver e ir avaliando a efetividade. Então, eu encerro por aqui, já quero propor aqui, passo a palavra para os membros da comissão e quero propor que a gente insista e faça, então, esses encaminhamentos, esses requerimentos, e que a gente, enfim, que a Comissão da Mulher, ela tem aí uma posição, inclusive pública, no sentido de exigir, né? Eu acho que é isso que eu quero a minha proposta é que a Comissão da Mulher tenha uma posição oficial de exigir a ampliação da equipe do SEAMO, do Executivo, que o Executivo destine profissionais, e que a gente tenha ampliação da equipe do SEAMO. Passo a palavra, então, para a vereadora Guida Calixto. Bom, boa tarde, vereadora Mariana Conte. Boa tarde ao Henrique, né? É o Henrique que está aí, representando aí o gabinete do vereador Gustavo Peta. Boa tarde aos servidores dessa casa, da TV Câmara, que está garantindo a transmissão da nossa reunião, né?
que as pessoas possam estar acompanhando aí pelas redes. Boa tarde para quem está nos assistindo, acompanhando via aí os canais de comunicação e em qualquer momento que for assistir de novo, porque essa reunião fica ali gravada, né, no YouTube. Bom, a vereadora Mariana Conte fez um histórico aí, uma explanação, né, tanto do final do ano, né, das ações dessa comissão, sobre a situação que se encontra hoje, a discussão dessa importante política pública, que é com relação à pauta das mulheres, e localizado ali na questão da violência doméstica sofrida por nós mulheres, por várias mulheres no nosso município. Eu acho que todo o relato feito por ela é bastante importante, nos localiza muito bem quais são os problemas, quais são as dificuldades, quais são as demandas e aonde a gente tem que avançar. Eu acho que está muito bem detalhado, debatido, explanado, e eu acho que os encaminhamentos propostos aqui pela presidente da nossa comissão são bastante pertinentes, e a gente tem que aprovar sim e apoiar. Mas eu quero destacar, quando a vereadora começa a falar ali, fazer um papel formativo para nós, né, descrevendo aí quais são os tipos de violência que as mulheres sofrem, né, como a gente configura, como que a gente caracteriza essas violências, eu acho muito importante, porque essa semana mesmo eu tive contato com uma mulher em um atendimento, e a gente vê o quanto ainda essas mulheres sofrem violência, principalmente aquelas que muitas vezes, aquele tipo, né, aquela caracterização, que muitas vezes não é tão fácil da mulher identificar por conta da nossa formação histórica, cultural. Isso prejudica tanto as mulheres, né, do ponto de vista da violência psicológica, da violência patrimonial, da violência moral que essas mulheres sofrem. Porque quando a gente vai verificar uma situação, um ato de violência, a gente vê que essas mulheres já estão há anos sofrendo, né, esse tipo, várias violências nos seus lares, nas suas relações. E isso poderia ter sido resolvido lá atrás, se elas tivessem essa orientação, se elas tivessem condição de verificar toda aquela condição que elas estão submetidas de violência. Então, eu vejo o quanto a gente precisa ainda trabalhar nisso, o quanto a gente precisa, né, trazer isso à luz para a nossa sociedade, para a nossa cidade, o quanto muitas mulheres ainda sofrem, quantas mulheres ainda estão submetidas a essa condição. E muitas vezes por não saber, né, que aquilo que ela está sofrendo é uma violência. Isso me impactou muito essa semana, sabe? Era uma moça nova, jovem, né, com muita condição de acesso à informação, e ela estava submetida numa situação ali muito pesada, né, de violência. Então, e isso demonstra mais uma vez o quanto o poder público está falhando, né, o quanto o poder público ainda não está conseguindo chegar a essas mulheres. Isso me preocupa muito. Outro ponto que a vereadora cita, quando nós fizemos a visita e a gente conseguiu ali as informações localizadas ali de quanto está a estrutura de atendimento de pessoas que estão trabalhando, né, nos espaços ali de atendimento a essas mulheres, a gente vê o quanto ainda é pobre, assim, é pobre do ponto de vista da quantidade de profissionais para atender, né? Assim, é muito pouco. Nossa, a vereadora falou o número da população de Campinas, né, mais de 1.200.000, 1.300.000, por aí, mas nós somos ainda a maioria da população, nós mulheres. E a violência doméstica não atinge só a mulher, atinge toda a família, né? Atinge as crianças, atinge toda a família. Então, fica muito evidente que a gente está diante de uma administração pública que não prioriza essa pauta. E é por isso que Campinas, todo início de ano, a gente se depara aí
com fatos horríveis de violência, né? Esse foi esse último que a vereadora citou, em que o homem assassinou sua filha, sua esposa e a mãe da sua esposa, de forma brutal, né? De forma horrível. Mas Campinas, a gente pode verificar, a gente tem sido aqui, a cidade tem sido um espaço de notícias muito ruins, assim, de fatos graves que chocam nacionalmente dentro dessa pauta, né? E mais uma vez, destacar que não é por falta de recursos, né? A gente tem acompanhado, a gente acompanhou como é que foi a discussão do orçamento, a gente tem acompanhado as publicações oficiais da prefeitura. Campinas está numa condição financeira confortável, um orçamento tem pastas importantes que tem perdido verba porque não apresenta projeto, não empenha diante dos recursos que se tem disponível para apresentar projetos, a gente acaba perdendo recursos, né, que retornam, e sabendo de toda essa situação, toda essa necessidade que se tem. Então, no ano passado, na discussão do orçamento, a pauta da assistência, que é onde está ali, né, localizado os espaços, né, que fazem esse enfrentamento aí na defesa das mulheres, a pauta da assistência, a assistência social não teve um real de aumento no seu orçamento, né? Continuou sendo uma pasta que está sendo esvaziada, mesmo diante de toda essa situação pandêmica que a cidade passou e tá passando ainda, sabendo que a pandemia aumentou a fome, aumentou não só a pandemia, né, mas a situação econômica do país, mas a pandemia também agrava isso. A pandemia aumentou toda a situação de violência que essas mulheres estão submetidas, mesmo com toda essa condição de fragilidade que o povo pobre, trabalhador, sem emprego, sem renda, as mulheres, mães solos, que estão aí enfrentando toda essa condição sozinha nas suas casas, mesmo sabendo de tudo isso, não teve nenhuma sensibilidade do prefeito de apresentar aí projetos, de fato, de ampliar recursos, financiamento, né, para essa pasta. Então, vereadora Mariana Conte, concordo com os encaminhamentos, eu acho que a gente tem que dar visibilidade, a gente tem que exigir do poder público campanhas efetivas, campanhas que funcionem de fato. E campanhas efetivas é aumentar o financiamento, é colocar mais servidores, é aumentar aí postos de atendimento, postos descentralizados, espaços para que possam atender, acolher essas mulheres e aumentar também a informação. Essas mulheres precisam saber que muitas delas estão submetidas a esse ciclo de violência e muitas vezes não sabem disso. E por isso que, de repente, nós somos aí, né, surpreendidos por fatos, por crimes horríveis que vêm aí tirar a vida das nossas mulheres, de famílias, acabar com famílias inteiras por conta de atos de feminicídio, de machismo, de misoginia. Então, eu encerro aqui dizendo que concordo com o encaminhamento, né, e conte com o nosso apoio no nosso mandato. Obrigada e parabéns pela condução aí dessa comissão. Obrigada, vereadora Guida Calisto. Eu fui informada aqui, a vereadora Paola teve um contratempo e não pôde participar, mas mandou uma saudação também. A vereadora Paola, que nos acompanhou também na visita do SEAMO e está sempre presente, muito atuante. Agradeço a vereadora Guida por essas considerações e isso que a vereadora Guida fala, né, sobre o entendimento da mulher se olhar, se reconhecer numa situação de violência, e mais que isso, né, ela saber que ela tem direito de sair daquela situação e que existem meios possíveis para ela sair de uma situação de violência. Por isso que nós temos discutido já há algum tempo a necessidade da destinação do orçamento de campanhas de publicidade, que a gente vê muitas campanhas de publicidade feitas pela prefeitura, campanhas de publicidade que são, né,
muitas vezes para defender as políticas do governo, mas que poderia destinar parte desse orçamento para fazer campanhas de publicidade educativa, tanto divulgação do SEAMO, do Disque 180, dos direitos da mulher, da Lei Maria da Penha, com vários vieses, discutindo a violência a partir do ponto de vista do racismo, quer dizer que é um articulado também, né? A gente sabe que as mulheres negras, elas são a maior parte das mulheres que são vítimas de feminicídio são as mulheres negras, então, que trabalhasse isso, que trabalhasse também a questão da pessoa com deficiência, porque a gente sabe que as mulheres com deficiência têm aí uma situação ainda mais agravada para conseguir buscar esse atendimento. Os dados de pessoas com deficiência que sofrem violência são absurdos, né? Então, a deficiência ela acaba sendo um fator aí que a coloca numa situação de maior vulnerabilidade ainda, trazendo a questão das relações homoafetivas, da transexualidade. Então, que a prefeitura tivesse também essa necessidade de fazer essas campanhas educativas explicando para as mulheres tanto a Lei Maria da Penha quanto quais são os canais e os meios aqui em Campinas para sair dessa situação. Além disso, tem o medo também, né? Eu acho que é importante dizer que muitas mulheres têm medo de fazer a denúncia, e nesse sentido é fundamental que a gente tenha aí tanto a vara de juizada especializada, como a casa abrigo, uma casa sigilosa, que a mulher e os filhos podem ser acolhidos caso implique no risco de vida, e a guarda amiga da mulher, que faz o acompanhamento das medidas protetivas, né? A gente sabe que tem problemas, muitas vezes as mulheres expressam os problemas, eu acho que a gente precisa dizer que existem esses serviços para que a gente possa aprimorá-los. Então, vereadora Guida e aqui o Henrique, representando o mandato do vereador Gustavo Peta, eu gostaria de tirar aqui, além dos encaminhamentos da gente remeter esses requerimentos com mais detalhamento, e aí a gente deixa aqui o compromisso de trazer a público, né, porque eu acho que essa é a dinâmica, né, nós fazemos esses requerimentos, fazemos questionamentos e trazemos a público aqui na Comissão da Mulher quais foram os encaminhamentos, mas para além disso também, eu acredito que a gente precisava tirar uma posição aqui, e eu vou submeter isso também para a vereadora Débora Palermo e para a vereadora Paola Miguel, que a gente tira o encaminhamento que a Comissão da Mulher decidiu pela exigência da ampliação da equipe do SEAMO e pela constituição de campanhas educativas publicitárias que tratem da violência doméstica a partir do viés de raça, a partir do viés da pessoa com deficiência, a partir das inúmeras identidades e relações homoafetivas. Eu acho que essa deveria ser uma posição aqui da Comissão da Mulher, que a gente faça isso e que a gente remeta isso para o Executivo como uma posição da Comissão da Mulher. Então, eu queria saber se tem acordo com relação a isso, da vereadora Guida, o Henrique está aqui representando o vereador Gustavo, também vou fazer a questão, né, acho que o Henrique deve conversar com o vereador Gustavo, mas vou fazer a questão também de consultar o vereador Gustavo. Mas acredito que não vai ter, o Gustavo não vai se opor a isso, né? E então que a gente faça esse encaminhamento aqui dessa reunião. Pode ser? Vereadora Guida? Vereadora Guida deu ok aqui, o Henrique também deu ok. Então é isso, estão caminhando aí, não sei se nós temos participação do público. Pedindo ajuda aqui para não, sem participação do público. Então é isso, então, caminhando aqui para o final, esses são os encaminhamentos e a gente se compromete a trazer aqui as informações e os desdobramentos daqui do trabalho da Comissão da Mulher. Agradeço toda a equipe da Câmara que possibilitou essa reunião, agradeço a vereadora Guida Calista, agradeço a participação do mandato do vereador Gustavo Peta, do Henrique, e deixo meu abraço aí para vocês e que a gente possa lutar e, na verdade, nós queremos que um dia essa questão da violência esteja superada, né? Que a gente não precise falar sobre ela. Obrigada.
Está encerrada esta reunião ordinária que aconteceu da Comissão Permanente da Mulher, presidida pela vereadora Mariana Conte. Lembrando que amanhã você confere todos os destaques dessa reunião e de outros acontecimentos aqui da Câmara Municipal de Campinas. Desejamos a todos uma excelente noite e até amanhã. TV Câmara, Campinas.